Alguns chamam de mágica. Eu chamo de boa vida. Todo mundo merece uma segunda chance. Tiro de sorte. Bom. Sorte é não tomar tiro. Vá em frente. Me assuste. Bom. Headshot. Você é a doença e eu sou a cura. Um aliado foi eliminado. Eu descansarei quando eles estiverem juntos. Levante-se. Eu te desafio. Um aliado foi eliminado. Nada mais. Vá em frente. Me assuste. Um aliado foi eliminado. Todo mundo merece uma segunda chance.
você não tem. Um aliado foi eliminado. Eu descansarei quando eles estiverem mortos. Alguns chamam de mágica. Eu chamo de boa mira. Todo mundo merece uma segunda chance. Nada mais frio do que a morte. Não faça essa cara. O inimigo foi eliminado. O passado é apenas um fantasma. Neutralizado. Neutralizado. Há algo estranho por aqui. Um aliado foi eliminado. Você não pode acessar isso. Um inimigo foi eliminado. Vá em frente. Me assuste. Toda a sua vida conduziu a esse momento. Há algo podre aqui. Todo mundo merece uma segunda chance. Sua equipe destruiu uma torre. Estranho.
você não tem necessidade. O inimigo foi eliminado. Bom, headshot. Descanse em paz. O aliado foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Estiverem mortos. Vá em frente. Me assuste. Algo estranho por aqui. Um aliado foi eliminado. Isso é piedade. Nada mais frio. Você não tem o necessário para isso. Não faça isso. Siga. Alguns chamam de mágica. Eu chamo de lua. Um
Sua equipe destruiu a torre. Um inimigo foi eliminado. Double kill. Triple kill. A morte deve ser. Nada mais frio que a morte. Um inimigo foi eliminado. Se passar, você não tem o necessário para isso. Um inimigo foi eliminado. Eu descansarei quando eles estiverem mortos. Há algo estranho. Todo mundo merece uma segunda chance. Há algo podre aqui. Keelan Spree. Neutralizado. Alguns chamam de mágica. Eu chamo de... Não faça essa cara.
Sua equipe destruiu uma torre. O passado é apenas um fantasma. Neutralizado. Um aliado foi eliminado. Sua torre foi destruída. A morte deve ser o fim. Sua torre foi destruída. Sua torre foi destruída. Foi eliminado. Algo estranho por aqui. Eu descansarei. Siga em frente. Todo mundo merece uma segunda chance. Nada mais frio do que a morte. Siga em frente. Não faça essa cara. Implacável. Nada mais frio do que a morte.
eu descansarei quando eles estiverem mortos. Eu chamo de Lua Mira. Todo mundo merece uma segunda chance. Estranho. Sua equipe destruiu uma torre. Nada mais frio que a morte. Um aliado foi eliminado. Você não tem o necessário. O inimigo foi eliminado. Neutralizado. Siga em frente. Um aliado foi eliminado. Siga em frente. Thank you.
Vá em frente. Me assuste. Neutralizado. O inimigo foi eliminado. Você não tem. Eu descansarei quando eles estiverem mortos. Foi eliminado. Há algo estranho aqui. O inimigo foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Thank you.
nada mais frio do que a morte. Eu descansarei quando eles estiverem mortos. Você não tem o necessário para isso. A penumbra eterna lhe chama. A morte deve ser o fim. Destruído.